A Indy Lingerie está repleta de novidade. A Stephanie está, olha, com muita novidade. Ela vai mostrar para a gente, a nossa modelo. Nath, tem muito recado legal para a galera, né? Com certeza. A Indy Lingerie preparou uma promoção especial para você. É isso mesmo, promoção. Qualquer item da loja a preço de atacado. É só chegar na loja entre o dia 3 e o dia 8 de julho e dizer que você assistiu esse anúncio. Quer ver mais produtos e ficar por dentro de todas as promoções da loja? Acesse a nossa fanpage que está aparecendo aqui embaixo no vídeo. A Intimus Lingerie é especializada em você. Passa aqui em Birigui, Siqueira Campos. 650. Telefone. 3642-6056. Novidade é o que não falta. Além disso, tem um atendimento diferenciado, preço bom e ainda qualidade. Vem aqui na Intimus Lingerie.